Graças ao Senhor por esta conferência. Em homenagem ao Ministério Mondong, nós estamos, mais uma vez, falando sobre a economia de Deus em forma de avião. Os livros Gálatas, Colossenses, Efésios, Filipenses e mais um livro agregado que é Filemão. E graças ao Senhor que o livro de Filipenses, que eu gostei muito, a alteração, não é, do encargo de Filipenses. Antes era meta, agora é progresso do Evangelho. O progresso do Evangelho está mais próximo a nós. E nosso irmão, querido irmão Dong, ele deixou uma base muito boa aqui para nós. Então, ele pavimentou a estrada, então ele asfaltou a rodovia, e eu acho que essa pista de avião já foi bem pavimentada. Agora falta a nós fazer esse avião decolar. Eu creio isso, que nós vamos crescer muito daqui para frente. Ó Senhor Jesus, era o coração dele. Não é para ficarmos aí lamentando sua morte. O coração dele é que nós possamos levar esse encargo de Deus à frente. Sempre foi prevalecente. Aleluia! Contamos com todos vocês. E nós chegamos então no livro de Colossenses. O Ezra já deu um início. Eu achei muito importante o início que o Ezra deu, nos situando dentro do livro de Colossenses, para ver qual é a dificuldade da igreja em Colossenses e nós aprendermos com os erros deles, para que daqui para frente não incorramos aos mesmos erros. O problema na igreja em Colossenses era influência de gnosticismo, influência de ascetismo, influência de misticismo. Isso, infelizmente, não é, acaba com a igreja, até abala a fé da igreja. Isso também é uma advertência para todos os irmãos da liderança. Devemos fechar portas para essas coisas, filosofias, sutilezas, vãs sutilezas, ideias, ideologias, coisas que não é Cristo. Então Paulo, nesse livro de Colossenses, ele então pega Cristo e contrasta com essas filosofias, com essas tendências, correntes de ideias. Amém? Senhor Jesus, então esse livro tem a função de exaltar a Cristo. E vocês vejam que é tão crítico isso, quando entra essas ideias na vida da igreja, você dá abertura, uma porta aberta para a entrada, não é, dos principados e potestades governarem da igreja. É terrível. Essas filosofias são boas? Boas não. Sim, são boas. Nada de pecado, não é? São palavras, né, que te levam a fazer o bem. Entretanto, é da árvore do conhecimento do bem e do mal. A fonte do bem e do mal é a mesma. É a árvore do conhecimento que tipifica Satanás e os seus, os anjos caídos. Irmãos, é muito sério isso. Vamos guardar pura a vida da igreja. Que não entre nada, nenhuma igreja, nenhuma ideias, nenhuma ideologias para a vida da igreja. Queremos puramente Cristo. Só Cristo. Senhor Jesus. E nós, né, estamos aqui é pela árvore da vida. Aqui suprimos vida a todos. Vida para todos. Oh, Senhor Jesus. Aqui disse, é por essa influência, eles até começaram a duvidar de Cristo e começaram a falar de mistério, não é?
Aí Paulo entra falando, que mistério? Mistério que estivera oculto dos séculos das gerações, agora todavia se manifestou aos seus santos. E qual é esse mistério? Aos quais Deus quis dar a conhecer qual seja a riqueza da glória deste mistério entre os gentios, isto é, repete comigo, Cristo em vós, a esperança da glória. Aleluia! Cristo em nós, a esperança da glória. Ontem Esdras falou muito sobre Cristo, vários aspectos de Cristo, baseado em Colossenses 1, versículo 13 até 19. E hoje nós vamos falar mais aspectos práticos desse Cristo. Não é um Cristo longe de nós. Não é um Cristo lá no terceiro céu e eu coitadinho aqui na terra. Não, nós vamos falar desse Cristo que é a riqueza da sua glória. Por que riqueza da sua glória? Porque é Cristo em nós, a esperança da glória. Versículo 28 diz, o qual nós anunciamos, advertindo a todo homem. Primeiro anunciamos, pregamos o evangelho, advertindo todo homem, apacentando todo homem, ensinando a todo homem, em toda a sabedoria. Também foi falado de que sabedoria é diferente de inteligência. Sabedoria vem do Espírito. A intuição. Quando você tem comunhão com Deus, então tem essa intuição que te traz a sabedoria. Depois, a fim de que apresentemos todo homem perfeito em Cristo. Aqui está a função da vida da igreja. Primeiro anunciamos Cristo, depois nós cuidamos dessa pessoa e finalmente apresentamos todo homem perfeito em Cristo. Aleluia pela vida da igreja. Aleluia por essa orientação, porque a vida da igreja é um lugar, eu não digo, melhor trocar, que é um ambiente adequado para o nosso crescimento de vida. Senhor Jesus, preparem-se nas igrejas, muitos novos bebês vão entrar na vida da igreja. Precisamos arrumar berçário para eles. Precisamos ir arrumar o enxoval deles. Amém? Eu creio nisso, que nós vamos crescer bastante. Primeiro, arrumar casa, desde reuniões da igreja. Irmãos, reuniões da igreja tem que ser forte no espírito, cheio de desfrute, excelência. Amém? Que mais? Entusiasmo. Como é que está as suas reuniões? Tem entusiasmo? Os irmãos se dando para o Senhor na excelência. E também a inclusão. Está tendo inclusão de todos os irmãos no serviço ao Senhor. Jovens estão participando do serviço da igreja. Então nós precisamos preparar a nossa casa para recepcionar esses novos irmãos. Aleluia. Então aqui, por causa dessa influência negativa, é para ressaltar o que é positivo. Mas aqui disse, no versículo, capítulo 2, versículo 1, Paulo disse, gostaria, pois, que soubéssemos quão grande luta venho mantendo por vós, pelos laodicenses, e por quantos não me viram face a face. Não há registro de que Paulo tenha ido a Colossos. Entretanto, havia irmãos de lá da região de Colossos
e de Laodicenses, que levava essa palavra de Paulo à igreja. Por exemplo, Laodicenses teve influências muito danosas dessas ideologias, dessas ideias, filosofias, como a igreja dos Laodicenses. Pelo menos lá em Apocalipse, uma das sete cartas, a última carta, a igreja que o Senhor escreveu para a igreja em Laodiceia, o Senhor disse que ele estava fora da porta, batendo, pedindo para entrar, uma situação terrível. E o Senhor disse que aquela igreja, a igreja Laodiceia, estava morna, com mornidão. E o Senhor disse: eu queria que vocês fossem ou quente ou frio, mas morno, tenho vontade de vomitar-te da minha boca. Senhor Jesus, precisamos velar bem pela igreja. Diz assim: para que o coração deles seja confortado e vinculado juntamente em amor, e eles tenham toda a riqueza da forte convicção do entendimento para compreenderem plenamente o mistério de Deus Cristo, em que todos os tesouros da sabedoria e do conhecimento estão ocultos. E versículo 5: pois, embora ausente quanto ao corpo, também não sabemos se Paulo esteve em Colossos ou não. Entretanto, havia um irmão que já quero destacar, acho que mais para frente, no capítulo 4, aparece ele, que é irmão Epáfras. Eu acho que é digno de nota mencionarmos este irmão Epáfras. Paulo disse que era irmão amável, fiel, que levava toda que palavra que Paulo falava, levava para a igreja Colossos, para edificar a igreja Colossos. E essa também era dirigida à igreja dos Laodicenses. Senhor Jesus disse, embora ausente quanto ao corpo, contudo em espírito estou convosco, alegrando-me e verificando a vossa boa ordem e a firmeza da fé em Cristo. Essa firmeza, irmãos, quero destacar aqui, precisamos estar firmes na fé, inabalável. Senhor Jesus, e aqui no versículo 6, ora, como recebeste a Cristo Jesus, o Senhor, assim andai nele. Irmãos, andar é praticar. Amém? Cristo é muito rico, muito elevado, muito bom, mas agora precisamos aplicar esse Cristo na nossa vida diária. Ou não é? E aqui, quando fala de Cristo, Cristo já está numa outra forma. Cristo aqui é o Espírito. Amém? Ô Senhor Jesus! Ontem Pedro já falou de manhã, nos mostrou aquele gráfico. Vocês lembram do gráfico? Da encarnação do Senhor Jesus, do viver humano, da crucificação, da ressurreição, da ascensão, e aí desceu em forma de Espírito que dá vida. E quando você invoca, ó Senhor Jesus, Ele dá vida a você. Vocês acreditam nisso? Não é qualquer vida, é vida de Deus, vida toda poderosa, Senhor Jesus. Então, irmãos, andai nele, e nele radicados. Como podemos nos radicar em Cristo, criar raízes em Cristo? É praticando a sua palavra. E também edificados e confirmados na fé, tal como fosse instruído, crescendo em ações de graças.
Aleluia. Só quero mostrar para vocês em João, capítulo 17, só para reforçar esse ponto. Não, capítulo 14. Capítulo 14, quando o Senhor estava na terra, ele estava prestes a ir para a cruz. Ele estava prestes a deixar seus discípulos em carne. Ele falou assim: não se turbe vosso coração, credes em Deus, credes também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas, se assim não fora, eu vou lhe teria dito, pois vou preparar-vos lugar, e quando eu for e vos preparar lugar, voltarei e vos receberei para mim mesmo, para que onde eu estou, estejais vós também. Aqui diz que muitos dizem que o Senhor foi preparar lugar, e essa volta que o Senhor se refere é a da sua segunda vinda. Então o Senhor não voltou ainda, dizem, que o Senhor está preparando lugar, né? O Senhor está construindo. Por que o Senhor está demorando? Ah, porque construir mansão celestial é muito complicado. É? Tem alguém que pergunta: será que vai ter banheiro lá? Senhor Jesus, mas eles não entenderam que essa, o Senhor na verdade já voltou. Voltou em forma de espírito. Amém. O Senhor foi e voltou em forma de espírito. Aí no versículo 16 ele fala assim: eu rogarei ao Pai, não é? E ele vos dará outro consolador. Preste muito bem atenção, a fim de que esteja para sempre convosco. Até aí, o Senhor Jesus em carne só poderia estar com os discípulos, ao lado dos discípulos. Sua presença era algo exterior aos discípulos. Mas aqui ele fala: eu rogarei ao Pai, e ele vos dará outro consolador, a fim de que esteja, diga, para sempre convosco. Aleluia! Aonde? No nosso espírito. Está aqui, né? Aqui, ó. Daqui ele não sai mais. Está mesclado. Está unido conosco. É o Espírito para sempre conosco. E o Senhor continua: o Espírito da verdade, né? É o Espírito da realidade, que o mundo não pode receber, porque não o vê, nem o conhece. Vós, amém? Vós o conheceis, porque ele habita convosco e estará em vós. Quando o Senhor disse estará, esse verbo está no futuro, porque o Senhor ainda vivia junto com os discípulos, mas o Senhor já morreu e já ressuscitou e já se tornou esse Espírito. Quando ontem Pedro citou João 7, né? 37 a 39, o Senhor disse de respeito àquele que iam receber o Espírito, mas até aquele momento o Espírito não fora dado, porque Jesus não havia crucificado. Pergunto: o Senhor já foi crucificado ou não? Então, recebamos o Espírito ou não? E esse Espírito nos faz fluir a rios de água viva do nosso interior. Senhor Jesus. E aqui no versículo 17, ele termina assim: porque ele habita convosco. Ele está em pronome aqui, está em terceira pessoa do singular. Está se referindo ao Espírito da realidade, aquele Consolador. Diz assim: ele habita convosco e estará em vós. Imediatamente, o versículo 18,
deveria seguir a lógica do versículo anterior, ele deveria dizer assim: ele não vos deixará órfãos. Mas o que está escrito aqui? Não vos deixarei órfãos. Ou seja, eu não vos deixarei órfãos. Esse pronome ele, no versículo 18, é o eu. E quem é o eu? O Senhor Jesus. Então o Senhor Jesus se tornou esse espírito da realidade. Com esse espírito da realidade, ele é o próprio Consolador. Amém, irmãos? Que riqueza de Cristo que nós recebemos. Ele é tudo para nós agora. Está dentro de nós. Vamos desfrutá-lo na vida da igreja. Não vos deixarei órfãos, voltarei para vós outros. Ele já voltou. Senhor Jesus, ainda por um pouco e o mundo não me verá mais. Vós, porém, me vereis. Porque eu vivo, vós também vivereis. Naquele dia, vós conhecereis que eu estou em meu Pai, e vós em mim, e eu em vós. Aleluia. Aí, mais para frente, ele diz, 23, respondeu Jesus: se alguém me ama, guardará a minha palavra, e o meu Pai o amará, e viremos para ele, e faremos nele morada. Nós somos a habitação do Espírito, habitação de Deus no Espírito. Deus habita em nosso espírito. Versículo 26, ele fala assim: mas o Consolador, o Espírito Santo, a quem o Pai enviará em meu nome, esse vos ensinará todas as coisas. O Senhor Jesus, como Espírito da realidade dentro de nós, nos ensinará todas as coisas. Você tem problema de memória? Esse Espírito te vai fazer lembrar. E vos fará lembrar de tudo o que vos tenho dito. Aleluia. Nós estamos na era do Espírito. Também só para corroborar isso, em João 16, 13, ele fala assim: quando vier, porém, o Espírito da verdade, o que ele vai fazer? Ele vos guiará a toda a verdade. Amém? Vos guiará toda a verdade, porque não falará por si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e vos anunciará as coisas que há de vir. Ó Senhor Jesus, então o Espírito está conosco, esse Espírito é para a eternidade. Futuro, o que vamos fazer futuro? Ele nos ensinar. Por isso não temos medo, pois se estamos no Espírito, o Espírito vai nos dirigir passo a passo. A todas as igrejas, nós vamos ter uma carreira brilhante. Senhor Jesus, voltando para capítulo 2 de Colossenses, quero frisar isso para marcar bem aos irmãos, né? Ele fala assim: ora, como recebestes Cristo Jesus. Quando ele fala ora, ele fala assim: é evidente, sem dúvida nenhuma, vocês receberam Cristo Jesus. Como? No Espírito. Ele é em Espírito. O Senhor. Por isso aqui, em Cristo Jesus, o Senhor, me lembrei de uma coisa: quando invocamos o nome do Senhor, nós reconhecemos que Ele é Senhor das nossas vidas. Por isso quando invocamos, ó Senhor Jesus, nós estamos no Espírito.
é uma ligação direta, sem interrupção, é uma conexão imediata. Diga, ó Senhor Jesus. Está vendo? Você está no Espírito. Aleluia. E eu queria só frisar um pouco. Tem muitos que dizem, ah, Jesus é aquilo, ah, Jesus é aquilo. Irmãos, precisamos reconhecer o senhorio do Senhor. Chamamos Ele de Senhor Jesus. Jesus, até eu conheço um homem chamado Jesus. Conheço um amigo meu que chama-se Jesus. Não é? Mas não é esse Jesus que eu estou falando. Estou falando do Senhor Jesus. Ele é único. Ele é o singular. Por isso nós reconhecemos que Ele é Senhor de nós todos. Por isso quando clamamos, dizemos, ó Senhor Jesus. De novo. Ó Senhor Jesus. Amém. Nele radicados e edificados, confirmados na fé, tal como fossem instruídos, crescendo em ações de graças. Quando fala de andar nele, eu me lembrei, e se irmãos permitem, a gente vai lá no Efésios capítulo 4. Amém? Lá fala de 5 tipos de andar. Senhor Jesus. E é mais claro para nós, primeiro é andar na graça. E quando andamos na graça aqui, ele fala do aperfeiçoamento dos santos. Então, o aperfeiçoamento dos santos está no escopo de andar na graça. Amém? Então ali, versículo 11, ele diz assim: ele mesmo concedeu uns para apóstolos, outro para profetas, outro para evangelistas e outros para pastores e mestres, com vistas ao aperfeiçoamento dos santos, para a obra do ministério, tá? Então essa palavra aqui, a tradução original é para a obra do ministério, para a edificação do corpo de Cristo, a qual todos nós participamos, não é? Então, irmãos, todos temos que ser aperfeiçoados. Aperfeiçoado para quê? Para a obra do ministério. Pedro, no primeiro dia, nos mostrou muito bem a relação entre obra e igreja. Não é separados, é junto. Amém? Então, aqui também diz assim, esses apóstolos, profetas, evangelistas, pastores e mestres, eles não vão lá edificar diretamente o corpo de Cristo. Eles também, junto com os santos, eles aperfeiçoam os santos, para que os santos, junto com eles, edifiquem o corpo de Cristo. Para isso, nós juntos, todos os santos, fazem também a obra do ministério. Amém, irmãos? Então, nesse não tem mais diferença, obra da igreja. A igreja é a obra. Obra é a igreja. Tem um detalhe que eu gostaria de falar aqui. A obra, né, esses encargos que Mondong deixou para nós, né, primeiramente com literatura, jornal Árvore da Vida, em 1989, depois as cooperativas, depois o quê? Expo Livre em 92, 98 o CEAP, e 2000 e pouco, né? 2008, 2009 é o Bucafé. Irmãos, quando o apóstolo da liderança passa para nós algum encargo, nós como igreja aceitamos, né, esse encargo, irmãos, nós somos abençoados. Apesar de não entendemos muita coisa, porque nós não prevemos o futuro, mas é pela fé.
a obra dá dinamismo para a vida da igreja. Imagina no nosso meio, nos nossos dias, se não tivesse CEAP, não tivesse editora Árvore da Vida, não tivesse livros, não tivesse Bucafé, o que, que seria das igrejas? As igrejas vão murchar e vão se fechar cada vez mais e vão envelhecer. É Apocalipse capítulo 1, quando a carta é escrita para a igreja em Éfeso. Você pode ler a carta ali. Éfeso é uma igreja boa. Até o Senhor elogiou eles, né? Que eles tinham discernimento, sabia discernir quem era apóstolo, quem não era. Não é bom uma igreja assim? Mas o Senhor disse: entretanto, tem uma coisa que é contra ti. O que, que é? Que é deixaste o primeiro amor. O que, que é primeiro amor? É o melhor amor. Você é uma igreja envelhecida, não faz nada, se fechou nela mesmo. E aí o resultado, e o Senhor disse: estou a ponto de remover candeeiro do meio de vocês. Isso não é grave ou não é grave? Por isso nós precisamos da orientação da obra. Amém? Irmão Dong foi, mas deixou dois irmãos aqui na liderança da obra. Irmão Pedro e irmão Esdras. Vamos orar muito por eles. E o que eles decidirem no Senhor, dizemos amém. Vamos confiar neles. Amém? Isso é muito importante. Porque a obra dá dinamismo para a vida da igreja. É ou não é? Se vocês entenderam essa parte, está tudo resolvido. Eu posso terminar aqui e descer. Oh Senhor Jesus, como é importante estarmos juntos, trabalhando juntos. Depois andar na verdade. Depois andar no amor. Andar na luz. Irmãos, vamos, vida da igreja, nós temos dois tipos de relação. Uma relação vertical, que para com o nosso Deus. É uma relação horizontal, que é para com os irmãos. Mas você não consegue manter uma relação horizontal, uma boa relação horizontal, se você não tem uma relação vertical. Você precisa construir uma relação vertical com Deus. Que tal a gente aprofundarmos no nosso andar? Andar na graça, andar na verdade. Graça e verdade vieram por meio de Jesus Cristo. E quem é a fonte da graça? Quem é a fonte da graça? É o amor. E quem é o amor? Deus é amor. E quem é a fonte da verdade? É a luz. Amém? E quem é a luz? Deus é a luz. Então, irmãos, nós precisamos aprofundar nossa comunhão com o Pai, com Deus. Amém? Cristo Jesus, cantaram ontem, é Salvador, é meu amigo, é Senhor, é minha... Certo? Mas Ele também é nosso Pai. Como está sua relação com o Pai? Eu, por muitos anos, eu amava meu pai, eu servia ele, mas eu considerava ele como líder da igreja, e eu obedecia a ele tudo que ele falava, disse assim, amém, disse aquilo, amém, e eu lá ia praticar, mas é tudo assim, uma relação de servo para com, talvez com o líder. Mas um dia o Senhor me abriu os olhos. Meu pai estava lá acamado no hospital, sofrendo bastante,
aquele incômodo todo, dava dó de ver ali, no, ali na cama. Ó Senhor Jesus, pela primeira vez eu aproximei do meu pai, e eu pude falar algumas palavras bem pertinho do seu ouvido, acariciar seu cabelo para tentar atenuar suas dores, passei mão nas, nos seus braços, só não abracei porque não podia, estava acamado, mas eu falei assim, puxa, esse meu pai, eu preciso atesourar esse momento com ele. Aí eu me lembrei, em Lucas 15, aquele filho pródigo, parábola do filho pródigo, quando o filho pródigo, ele pegou a herança dele e foi gastar no mundo. E aí, Deus para mim era um ser supremo, não é verdade? Ele não tem essa coisa melado, como carinho. Que isso? Nosso Deus é Deus. Mas nessa parábola, foi interessante quando o filho pródigo resolveu voltar, e de longe o pai viu ele. Que, qual a atitude que o pai tomou? Eu pensava, não, o pai que eu conheço de Deus, não é? Ele vai esperar o filho chegar e se arrepender, o filho se fazer o filho se arrepender, e daí vamos ver no que vai dar. Mas quando o pai, contrariando todas as minhas expectativas, o pai olhou o filho de longe e correu atrás dele. Correu atrás dele e, pasmem, o abraçou. Esse filho que gastou toda a sua herança, um pecador, o pai foi lá e abraçou. Não é só abraçou, o beijou também. Puxa, nosso Pai Celeste, aleluia, é tão íntimo para conosco, nós que mantemos a distância com Ele. Precisamos aproximar do nosso Pai, ter essa intimidade com o nosso Pai Celeste. Amém? Se nós aproximarmos mais dEle, ter mais experiências com Ele, certamente nós vamos nos encher de amor. E quando vamos para a vida da igreja, nós vamos amar a todos os irmãos. Um dia eu estava bem irritado, eu queria descarregar na primeira pessoa que encontrasse. Eu, primeira pessoa que vou encontrar todo dia é minha esposa, a Maria, coitada, né? Leva tanto desaforo. E assim, então, aquele dia eu estava assim, do jeito que estava. Mas, irmãos, aleluia, eu fui diante do Senhor primeiro. Rapaz, desfrutei a comunhão lindíssima com o Senhor. Aquele amor dele me transferiu. Aí quando ia descarregar na Maria, eu falei outra coisa. Falei, ah, meu bem, tudo bem? Quem fez isso? É o amor de Deus. Senhor Jesus, é maravilhoso. Agora, Ele como luz, o que, que Ele é, significa Ele luz? Ele quer que sejamos a luz também. Jesus disse uma vez que nós somos a luz do mundo e sal da terra. Qual a nossa função? É para influenciar o mundo e não ser influenciado pelo mundo. Amém? Em Filipenses 2:15 diz que nós brilhamos como luzeiros no mundo. Vou mostrar para vocês João 17. Capítulo 17 de João, no versículo 9, ele diz: é por eles que eu rogo. Por quem? Por nós. Não rogo pelo mundo, mas por aqueles que me deste, porque são teus. Nós somos de Deus.
Ora, todas as minhas coisas são tuas, e as tuas coisas são minhas, e neles eu sou glorificado. Já não estou no mundo, mas eles continuam no mundo, ao passo que eu vou para junto de ti. Pai Santo, guarda-os em teu nome, que me deste, para que eles sejam um, assim como nós. Ó Senhor Jesus, versículo 13, para adiantar, mas agora vou para junto de ti, e isto falo no mundo, para que eles tenham o meu gozo, e em si mesmo. Eu lhes tenho dado a tua palavra, e o mundo os odiou, porque eles não são do mundo, como também eu não sou. Nós não somos do mundo, irmãos. Por isso não pode entrar essas coisas, ainda que sejam boas, filosofias, ideias, ideologias, para a igreja. Nós é que temos que influenciar o mundo, e não o mundo nos influenciar. Certo, irmãos? Versículo 15. Não peço que os tire do mundo, e sim que os guardes do mal. Aleluia. Eles não são do mundo, como também eu não sou. Santifica-os na verdade. A tua palavra é a verdade. Quando falamos de verdade, lembre-se, não é doutrinário, é realidade. Amém? Por que que o Senhor nos deixou no mundo? Por favor, se o mundo é tão ruim, tira-nos do mundo. Não, o Senhor colocou nós no mundo. O Senhor não nos tirou do mundo. E o Senhor pediu para o Pai para não tirá-lo do mundo, mas que o guardes do mal. Senhor Jesus, estão vendo Colossenses capítulo 2 ali, tantas, né, influências de uma filosofia, gnosticismo para cá, ascetismo para lá, misticismo. Até o dia de hoje, assim, nós não vamos permitir isso, irmãos. Amém? A igreja não tem nada a ver com o mundo. Então, imagina a igreja de Colossos. Vive se defendendo das doutrinas que vêm de fora. Vive se defendendo, toda hora se defendendo. Ah, defendendo ali, os presbíteros defendendo aqui. Oh, tem entrando uma coisa... Irmãos, pelo amor de Deus, a melhor arma defensiva é ofensiva. Não entenderam? Melhor defesa é o ataque. Em vez de a igreja ficar acuado, oh, rebate aqui, rebate ali e tal, vamos para frente, vamos avançar. Amém? A igreja tem que influenciar o mundo. Vocês sabem, em Mateus 24, ali disse a situação que vai ocorrer antes da vinda do Senhor. Vocês sabem disso? Haverá guerra e rumores de guerra, nação contra nação, reino contra reino. Está existindo ou não está? E está piorando. Coreia do Norte contra Estados Unidos, lá no Oriente Médio não tem paz, e essas coisas. Terremoto no México, não é? Escala 8.4. Vários terremotos, fomes e tudo, mas o Senhor disse: ainda não é o fim. Pelo amor de Deus, Senhor, ainda não é o fim. Vamos acabar logo com isso. Não é o fim. Por quê? Porque o Senhor está esperando a igreja. O Senhor está esperando por nós. Repita comigo, versículo 14. E será pregado este evangelho do reino para testemunho a todas as nações. Então virá o fim.
Quem é que determina a vinda do fim? A igreja pregando o evangelho do reino. Lá no em Tessalonicenses, diz que algo detém o aparecimento desse homem da iniquidade. Lendo, comparando com o capítulo 24, eu acho que é o evangelho do reino que tem que ser pregada, que o detém, esse homem da iniquidade. Em outras palavras, o Senhor está esperando a igreja, uma oportunidade para a igreja. Amém? Senhor Jesus, vamos para a ofensiva, vamos pregar o evangelho, progresso do evangelho, vamos avançar. Melhor defesa é o ataque. Vamos levar nossa tocha apagada. Uma tocha o quê? Acesa, com chama. Oh Senhor Jesus, chega de viver a vida da igreja acuada, acuado. Vamos partir para ataque. Senhor Jesus, o mundo, segundo a previsão de Mateus 24, lá diz que o amor se esfriará de quase todos. É o que está acontecendo, de quase todos. Aí, irmãos, nesse momento que entra a igreja, a vida da igreja, nossa comunhão com o Senhor, Ele é o amor, Ele é a graça, Ele é tudo, Ele é o Espírito. Vamos dar no Espírito, amém? Vamos estar cheios de amor. E eu acredito que muitas pessoas que vivem no mundo, quase ninguém tem amor, vão vir para a vida da igreja. Em Zacarias 8:23, vai se cumprir. 10 varões segurando na orla do vestido de um cristão, de um de você, disse: nos leva a conhecer Deus. Sabemos que Deus é convosco. Oh Senhor Jesus, oh Senhor Jesus. Que tal, irmãos? Vamos dizer amém a isso? Oh Senhor Jesus. E também essas logias aí tentaram anular a redenção de Cristo. Eles falaram assim, versículo 13 de capítulo 2: e a vós outros que estavais mortos pelas vossas transgressões, pela incircuncisão da vossa carne, vos deu vida juntamente com Ele, perdoando todos os nossos delitos. Olha só, essa palavra é forte, hein? Versículo 14: tendo cancelado o escrito da dívida que era contra nós e que constava de ordenanças, o qual nos era prejudicial, removeu inteiramente, encravando-o na cruz. Então, esses agnósticos e ascéticos tentaram falar que, ah não, o seu pecado, você tem que fazer caminhada de 10 quilômetros para você se redimir, você tem que fazer boas obras para você redimir. Eles estão anulando o feito de Cristo, certo? O Senhor Jesus morreu uma vez por todas, derramou seu sangue uma vez por todas, e essa morte é eficaz para todo sempre. O sangue derramado dele também é eficaz para todo sempre. Pedro diz que, em Pedro, 1 Pedro 14:19, diz que esse sangue precioso de Cristo. Oh Senhor Jesus, veja o que o Senhor fez para você. Basta-nos confessar os nossos pecados, Ele vai perdoar todos os nossos delitos. Ele é fiel e justo. Quando confessamos nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar de todo o pecado e nos
Quê? Purificar de toda injustiça. Olha só, Paulo está falando assim, essa morte na cruz de Cristo, ele cancelou o escrito de dívida. Quando você faz alguma coisa errada, você deve algum dinheiro, alguém protestou você. Esse aqui já foi lá para o cartório, e lá no cartório tem um registro que você tem uma dívida. Oh, Senhor Jesus. Mas com o Senhor Jesus foi diferente. Ele morreu, lavou-nos com o seu sangue e cancelou o escrito da dívida. E alguém um dia depois foi lá no escrito, foi lá no, deve ser espírito maligno, né? Foi lá no cartório tirar minha ficha para me acusar. Quando chega lá, foi cancelada a dívida. Alguém pagou a dívida. Aleluia. Não tenho mais dívida. Ó Senhor Jesus. Senhor, cancelou a minha, o quê? Escrito de dívida. Estava escrito, não tinha como. Ó Senhor Jesus. Que era contra nós e que constava de ordenanças, o qual nos era prejudicial, removeu-o inteiramente, encravando-o na cruz. Aleluia! E principados e potestades não têm lugar na igreja. Vamos fechar todas as portas. Vamos nos unir, sendo unânimes, compartilhando na mesma palavra. E aí, irmãos, olha só, versículo 15. E despojando os principados e as potestades, publicamente os expôs ao desprezo, a vergonha, triunfando deles na cruz. Aleluia. Que maravilha. Senhor Jesus. Então ninguém vem com essa história. Ah, não, tem que guardar isso, tem que guardar aquilo. Acabou. Na vida da igreja só temos o Espírito. E onde está o Espírito do Senhor? E a liberdade. Acho que chega, né? Entrega para os coordenadores aí da reunião.